Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Eu sou Yolanda Ferreira e este é o nosso canal Garimpando Beleza. Eu quero dizer para você que você é muito bem-vindo aqui no nosso canal e se você não é inscrito, se inscreva, por favor, será um prazer receber você aqui. Se você já é inscrito, muito obrigado, gente, muito obrigado mesmo. Não esqueça de, se você gostar do vídeo, dar o seu like. Olha, eu estou toda de oncinha hoje porque eu vou falar de um perfume muito gostoso. Apesar dele parecer agressivo, que às vezes quando a gente está de oncinha, né, parece ser agressivo, mas não é, tá? É chique, não é agressivo não. Eu vou falar desse perfume maravilhoso da Mahogany, que é o Wild Cat. O Wild Cat da Mahogany vem nessa caixa. Lindo, maravilhoso, de oncinha, eu adoro. Ele vem nesse vidro assim escuro, cheio de digitais, né, gente? Tanto eu pegar, e com essa tampa linda. É um marrom escuro o vidro. E essa tampa linda amarela. Perfume maravilhoso. Ele vem como uma fragrância desodorante corporal. Mas eu comparo ele com um eau de toilette, tá? Vou falar as notas do Wild Cat pra vocês verem. Wild Cat Pleasures da Mahogany. Ele é um floral frutado feminino. No topo ele tem tangerina, bergamota, notas aquosa e notas frutais. No coração ele tem lírio do vale, tuberosa e peônia. No fundo ele tem patchouli ou oriza, né? Praliné e almíscar. E seus acordes principais são doce, frutado, tuberosa, floral, floral branco e patchouli. É um perfume marcante e maravilhoso. E ele se parece, segundo alguns narizes famosos aí, com o Black Orchid da Tom Ford. Eu nem sei se eu já fiz, gente, essa resenha. Mas se eu já fiz, a resenha de hoje é uma resenha especial. Eu vou falar do Wild Cat, mas eu também vou falar dos seus acompanhantes. O óleo corporal de banho Wild Cat. Ele tem 200 ml. O perfume tem 100, tá, gente? 100 ml. Não tá falando aqui não, mas pelo tamanho é 100 ml, sim. O óleo corporal Wild Cat. E a Body Lotion, que é a loção corporal Wild Cat. Por que eu estou falando dos três de uma vez só? Eu estou falando dos três porque a perfumaria, as pessoas que criam os perfumes, entenderam que muitas vezes o seu desodorante ou o seu creme hidratante ou o seu óleo corporal atrapalha no desempenho do perfume. Se eu quero sentir o cheiro em mim do Wild Cat, nada pode atrapalhar. Eu tenho que ficar com o cheiro do Wild Cat. Se eu colocar o Wild Cat e eu colocar, vamos supor, um desodorante ou um óleo corporal ou um creme hidratante Angel, vai ser uma briga feia. Que apesar dos dois ter patchouli, existe uma diferença muito grande. O Angel, ele é supercarregado no patchouli, esse não. Então, o que eu colocar por baixo vai interferir no cheiro do meu perfume. Muitas vezes você compra um perfume e você aplica, gente, ele é assabonetado, ele é muito gostoso. Ai, tem um cheiro de amêndoas gostoso. Não tem amêndoas na fórmula, eu não sei o que que acontece, mas ele tem um cheiro de amêndoas, não sei por quê.
Aí, o que que acontece? Você põe o seu perfume, mas antes você já colocou um desodorante cheiroso, com um cheiro contrário ao cheiro do perfume. Quando você sentir o cheiro, você não vai sentir o cheiro dele, você vai sentir o cheiro da mistura. E aí você vai falar assim: o meu perfume veio alterado, ele tá com cheiro diferente. Às vezes liga pro saque da loja, ou liga pra sua revendedora e cria o maior caso. Por quê? Porque o seu perfume tá com cheiro diferente. Mas não é, você não percebeu que não é o seu perfume que tá com cheiro diferente. É a mistura que aconteceu entre a sua pele, o seu sabonete, o seu hidratante, o seu óleo corporal e por aí vai. Então, não temos a sorte, né, gente, de todos os perfumes que nós gostamos vir acompanhado do óleo corporal e da body lotion, que é a loção pro corpo. Mas alguns têm. A Mahogany, vários têm, tá? Vários. E a Jean Paul Gaultier, eu sei que tem. E muitos outros aí que agora eu não vou me lembrar. Então, quando você for comprar o seu perfume preferido, vê se ele traz pelo menos a body lotion, pelo menos o creme corporal. Vê se ele traz, pra você poder comprar igual, pra não haver briga, tá bom? E se de qualquer forma você não encontrar a loção corporal e o óleo igual e o desodorante, então compre um desodorante sem cheiro. Porque às vezes você põe o seu desodorante antitranspirante, só que ele cheira muito. E aí ele vai interferir no cheiro do seu perfume. Você vai achar estranho. Então fica aqui a dica da Yolanda Ferreira, para você quando comprar, ver se você consegue comprar o body lotion e o óleo corporal junto com o seu perfume, para não brigar o seu perfume com outra coisa. A forma que eu uso o body lotion e o óleo corporal. Algumas dicas, gente, eu aprendi com nossa querida e amada linda diva maravilhosa Janaína Seller. Você toma o seu banho, você aplica o óleo, espera um pouquinho seus poros fechar, aplica o seu creme hidratante e só depois você coloca a sua colônia, o seu perfume, ok? Dica da Yolanda Ferreira e da Janaína Seller. Gente, em casa eu não uso desodorante antitranspirante, até porque eu fiquei sabendo que o desodorante antitranspirante faz muito mal pra gente. Então, em casa, quando eu tomo banho pra ficar em casa, eu uso meu óleo corporal e o meu perfume e pronto. Passo nas axilas, passo em tudo, né? Esse, o óleo corporal eu passo, lavo bem, né? Tomo meu banho com meu sabonete. Gosto muito de sabonete esfoliante. Eu uso uma esfoliação leve, tomo banho, lavo, uso o óleo e depois eu uso meu perfume e beleza. Quando eu vou sair, que eu sei que eu vou ficar no calor e que eu vou suar muito, aí eu uso um desodorante antitranspirante. Mas em casa eu evito muito usar um antitranspirante, tá bom? Quando eu uso aquele desodorante corporal que é igual à colônia que eu vou usar, né? Alguns já tem, que nem a Benetton, aquela linha colorida dela tem. Eu tenho o verdinho, o azulzinho, que é o Benetton Blue, e ele vem com desodorante corporal. Não é antitranspirante, mas é um desodorante corporal, já ajuda. Por hoje é só, não esqueça do seu like. Gente, eu tô lançando aí um desafio, uma meta de 100 likes esse mês. Me ajudem aí, não esqueça de dar o seu like não, tá? Eu quero ver se esse mês eu bato pelo menos na segunda semana, né, de janeiro, ou na terceira semana, 100 likes, ok? Um beijo no coração de todos e me ajude aí, tá bom? Se você gostou do vídeo, dê o seu joinha. E se você tiver alguma pergunta, pode colocar lá nos comentários, viu? Que eu vou ter o prazer de responder. Qualquer coisa que você quiser e que você querer sentir o cheiro desse perfume da Mahogany, passe lá no Boulevard Shopping de Vila Velha, que fica aqui perto da Barra do Jucu, e converse com a Vanessa. Ela vai ter o maior prazer de te atender e mostrar todas as novidades. Vanessa, um beijo pra você, amor. Sucesso pra você aí na loja, ok? Beijão. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.